para começar a fácil ginástica dos convidados para amanhã continuarem esta caminhada pela 23ª etapa do Circuito Nacional de Judotes aqui na Maia. E só domingo será a grande final, a final nacional. Ainda para não se esquecerem da manhã de trazer a Jersey, que nos foi lá seguro. Campo 6, campo 6, surpreso de meninos, Rezo contra Cepas. Campo 6, surpreso de meninos, Rezo contra Cepas. Sub-17 masculinos, campo 4, Bob e companhia contra Zé Dóquer. Sub-17 masculinos, campo 4, Bob e companhia.
companhia contra Fez Oca.